ali nas ciências políticas, por pensa com a boi política. É tigar ali. É com os indígenas que já está a estudar, né? Se vou olhar alguém, não fala que gente se mas se vou olhar o professor Magri, está metade da aluno. Ora que aluno, na frontal, pergunta. E estará a te falar, cala a boca, pá. Sai! E que tipo? É que não entende nada. É na engenharia, não. E que o Pumba está falando, está abrindo. Irmãos, não há aeroporto e nenhum fio cara de tiga toca ninguém. Vou ficar preparado. Vou ficar muito feio. E ninguém gosta de entrevista para tocar ninguém. Ninguém. Não parei na Guiné tudo. Zé Carlos falou com uma cemitério na tio cadáver. Primeiro cadáver alguém que não leva. E Zé Carlos? Estava a mim que não. A mim não vai que tinha quatro gente. Mas não aprendi Zé Carlos levar para cemitério. Se Zé Carlos já preparar, a mim não está muito bem preparado. Porque a nós não está ali na Guiné. Lí que não falou com o não morre. Não conta gente com uma. Não cata nenhuma hora de morrer, depois não cata nenhuma hora de morrer. Possivelmente na sexta-feira. Mas, quem não conta aqui? A nós nunca ninguém cantava namorando. É nem nós que gostamos. Nunca ninguém cantava namorando. A nós não fazemos política de convicção para definir interesse do povo daqui. Se não me receba milhões, não ganhar vai dar isso, não? Manga a gente conta mentira. Mami, se não é limpo, se não lavar de fuga. Assim que limpo, na guia. Assim que limpo, suma lavar de fuga. Se alguém detectar um coisa, que a mim, filho do copo de angra, fazia. Tem tornar público, não rompe nem diploma. Porque a mim é corrupto, e nem cada linha com corruptores. Nem que traidores. Nuno, e melhor presidente que não tem na guia. Para esse conhecimento acadêmico, é convidar especialmente Babá a ter conferência de desenvolvimento da África, onde é que tudo africano. Quer que mande a convidar Zé Carlos? Zé Carlos quer falar com o Nuno e tu, né? Nuno e Zé. Quer que mande a convidar? Mas ele tinha de consulta no Cusá? Nada. E speak in English? Não, não. Você não está para penar, como é que por vai? Mas a gente trabalha agora com o trabalho, não entende alguma coisa. Aí no papel não entende. Vamos por isso, é alto para o país. Zé Carlos por vai lá? Não. Zé Carlos prepara. Esse patrão que é por vai lá, sabe como é que vai um carro para não na classe? Então, não na classe que a gente estava à conferência aquele. Que é que se diz? Vou contar, que não na classe. Não. Eu tenho que vai como acadêmico. Vou ter capacidade de apresentar um projeto que a gente tem que louvar. Agora, a bobagem, quanto viagem que o presidente, 360 viagens que vai, qual projeto que disse? Nada. E que não vai chata. Que não só que disse. Agora, aeroporto, tudo filho que tem que bailar. Para ver esse engenheiro no mundo. Lante, não vai se ver. Nenhum guia cana quebra, nenhum parado mancara cana quebra. Se a fiança não está 100% fiançado porque não luta para paz, para defender o interesse da democracia. Não defende leis, não cabe sem violência. Porque nem leis que está utilizada, se está Estado de ordem pública, para impedir vários quilômetros. Para contar na Constituição da República, onde é que coisa está? Ali se carta. Para não cumprir maneira, como é que não tem que andar, não escrevi na neles. Ali. Não escrevi carta. Para ministro de transporte, ministro de uma profissão, ministro de transporte, não escrevi ali se carta. Ali. Não escrevi, bote candiga, Zé Carlos que eu escrevi. Mesmo que vai escrever. Nunca escrevi ninguém. Bote candiga, me escrevi. Eu não entendi nada. Ali, o que eu escrevi, bote candiga? Nunca fiz. Um contar itinerário. Tudo, nego não sai, nego não vem. Não escrevi, Câmara Municipal.
não cumprir com toda a legalidade. Tudo que ele está exige. Não escolher. Não fazer. Agora, Zé Carlos, se mais falar na cova cemitério, a não está bem, pensa se cadáver que não tinha. Legal. Ligue a enterrar. Acaba lá no Ministério do Interior, lá que o não vai acabar. Isso é o que eu lembrar de passar. Para lembrar de passar, para lembrar a história. Não é disso, Zé Carlos, que 17 de outubro, que até mais na Guiné. Era muito mais na Guiné. Que ser comandante, que presidente da República, Omar Sissoko. Ele é por parar para Babias. Se Babias não está de aeroporto, ele não vai, ele tem que matar, porque ele é cunhado. Ele tem que matar, não é convidado para matar, porque ele é cunhado. E se coisa, se coisa acontecer, eu não ia no aeroporto, eu já quero olhar. Se o cozinha coisa, eu tenho que matar. Agora, para comer, para onde eu estou cozinhando, eu estou servindo para comer. Primeiro, eu vou estar sentindo se sal justa. Segundo, eu estou começando a servir gente. Agora, o cozinha coisa, eu vou matar. Lê cá fora. A não está pronto para morrer. Por isso mesmo que eu não defendo interesse dele.